Estamos de volta para o último debate do plenário desta semana. Estamos ouvindo o julgamento do recurso extraordinário 484.388. Para todo o nosso Marco Aurélio, agora Pereira versus Tribunal de Justiça Militar do Estado de São Paulo. Lembrado, um recurso extraordinário foi composto contra a quadra do Tribunal de Justiça Militar do Estado de São Paulo. No bloco anterior, o ministro Marco Aurélio entendeu que a formação do Tribunal de Justiça Militar de São Paulo não atende a previsão do chamado quinto constitucional. A recorrência, como também lembro, foi aberta pelo ministro Luiz Fux, para que a formação daquela corte não poderia ser questionada na justiça por um retorno, ou seja, ele não teria legitimidade para essa subjugação, para que fosse apresentado outro tipo de ação, especificamente no Supremo. Nessa sequência de votos, os ministros Dias Toffoli e Anitta Carmelissa. Um acompanhará a divergência, a outra, o voto do relator. Vamos ouvir. Eu quero colocar o contato com o advogado, eu vou fazer uma reunião com o relator, não para a divergência, mas é o que eu não sei. Dias com competências que o próprio presidente tem